Declaro aberto nossos trabalhos. Nesse momento, agora, eu gostaria de convidar o vereador João Donizete para que possa fazer a leitura. A leitura do texto da Bíblia, de acordo com a resolução. Bom dia, João. Eu gostaria que, em respeito à palavra, gostaria que todos pudessem ficar em pé e, logo em seguida, estaremos ouvindo o hino nacional. João 16, 33. Oi. Ele autorizou o semáforo no meio do asfalto. Oh, que beleza, hein? É bom saber, viu? Ficou assim? O Claudio tirou os votos. Os votos dele? De congratulação. Aí o João ficou triste. Ele ficou bravo. Você viu que em duas sessões ele conseguiu fazer uns 20 requerimentos da pauta. Tá bem. Gente, só vou. Tô querendo uma palavra que pensei ontem à noite. 16:33. Senhor presidente, é um textinho muito pequeno da palavra de Deus no Novo Testamento, no capítulo 16 de João, no versículo 33. Um texto muito pequeno, mas que é maravilhoso. Estas coisas vos tenho dito para que tenhais paz em mim. No mundo passais por aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. Até aqui, senhor presidente. Thank you.
Mais uma vez, bom dia a todos. Bom dia, secretária. Nesse momento, agora, eu gostaria de convidar o nosso secretário que pudesse fazer a leitura da 23ª sessão ordinária realizada no dia 28 de abril. É regimental o pedido do vereador Salatiel a dispensa da leitura. Eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, aprovado. Nosso expediente externo, o secretário fará a leitura. Bom dia, presidente. Bom dia, nobres vereadores e nobres vereadoras. Bom dia a todos que nos assistem na TV Câmara e nos canais digitais. Deus abençoe a nossa 24ª sessão ordinária. Expediente externo da sessão ordinária 24 de 2022, protocolo número 83/2022, ofício da Prefeitura Municipal de Sorocaba, encaminhando cópias de documentos referentes a termos aditivos ou modificativos de procedimentos licitatórios, em obediência ao parágrafo único do artigo 2º da Lei 11.569/2017. Protocolo número 84/85/2022, ofícios da Liga Sorocabana de Combate ao Câncer e Fundação Dom Aguirre, encaminhando relatórios de atividade anual de 2021 e demais documentos referentes ao título de utilidade pública municipal. Por enquanto é só, presidente. Obrigado, secretário. Vereador Vitão, vai acostumando já. Você viu que lá na Assembleia é assim, ó. Lá, estou falando para você, lá você chega lá, a sessão lá é mais ou menos isso daqui, para pior um pouco. Projeto, apresentação de matéria, projeto de lei 137/2022, 138, 139, 140. Projeto de resolução 1422. O nosso regimento permita a dispensa das indicações. Eu gostaria de passar a palavra para o nosso secretário fazer a leitura. Algum vereador trazer o que os votos de congratulações para que o nosso... Oi. Não, não, vamos, João, se nós continuar a pegar essa batida nossa agora, trazer na mesa, eu acho que nós vamos ganhar, porque nós estamos conseguindo agora os requerimentos da pauta. Para vocês mesmo é bom isso daí. Então, Vossa Excelência pode trazer aqui, ele já... Já está certo, então nem precisa. Já está, já. Cristiano resolveu. Você viu a elegância, jovem? O secretário fará a leitura dos requerimentos verbais. Requerimento, voto de congratulações à nossa amiga Joana Dark Borges Ribeiro pela passagem da sua data natalícia comemorado no dia 2 de 5. Requeira, amiga dos dálmatas lá do nosso nobre vereador líder João Donizete Silvestre. Comemorado agora no dia 2 de maio, requeira a mesa ouvido o egrégio do plenário, seja consignado na ata dos seus trabalhos da presente sessão, voto e congratulações à nossa amiga Joana Dark Borges Ribeiro pela passagem da sua data natalícia comemorada no dia 2. Também voto, né, esse aqui é o profundo pesar pelo falecimento da senhora Elvira Cassiatori Trajano de Souza, ocorrido na data de hoje. Amiga do João Donizete, aí, da Pastoral do Idoso. Olha, a fornecedora, né, é uma de doces aí do João Donizete. Ele tinha um grande, né, assim, apreço a essa pessoa, né, que é a dona Joana, a dona senhora Elvira Castiglione, que acabou falecendo aí, que deixou o filho Samuel, ocorrido na data de hoje. Meus sentimentos aí para toda a família, para todos que conhecem ela, uma pessoa também, né, uma pessoa muito amiga de todos, assinado aí pelo nobre vereador. Sim, sim, ela é pastora? Ah, da Pastoral do Idoso do Éden. Isso, da Pastoral do Idoso do Éden. O Éden, acho que também sente muito, né, a morte dela, da nossa amiga senhora Elvira Cassiatori Trajano de Souza, assinado pelo nobre vereador João Donizete. Também votos de requerimento verbal aos profissionais da saúde na área da enfermagem, como comemoração ao Dia da Enfermagem do Enfermeiro, no caso vai ocorrer no dia 12 de maio. Assino também junto ao vereador Rodrigo do Treviso, né, que deliberado pela Casa de Ciência aos homenageados, Ivone Valéria Sanches, enfermeira clínica do CHS, Roseli de Fátima Zacarias, assistente da gerência de enfermagem do SECONS e CHS, Paulo Marcelo Godim Barão,
enfermeiro de educação permanente do CHS e supervisor da graduação de enfermagem da Unip, campus Sorocaba. Eu assino também embaixo aqui, junto, subscrevo o voto de congratulações aos profissionais da saúde. Eu, como presidente da Comissão de Saúde Permanente, assino junto com o nosso nobre vereador Rodrigo do Treviso. Voto de congratulações ao servidor Weber. Opa, pela sua passagem, a sua data natalícia, vai ser comemorado amanhã, no dia 4 de maio, né, assinado pelo nobre vereador Rodrigo do Treviso. Também creio que vários vereadores, ou todos os vereadores, assinam aqui, subscrevo também esse voto de requerimento de congratulações da sua passagem da data natalícia do nosso querido amigo Weber, Vitão. Olha o Weber aí. Vai fazer, vai ficar mais novo amanhã, né? É o Weber Maganhato. Ah, é? Voto de congratulações ao servidor Eduardo Bartos pela passagem da sua data natalícia, ocorrida no dia 1º de maio, grande amigo e parceiro do vereador Rodrigo do Treviso, assinado pelo seu nobre vereador. É, tenho também meus votos aqui, de profundo pesar também verbais. Tem mais algum vereador que requeira o secretário fazer a leitura? Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Edissaro Lopes Júnior, 63 anos de idade, ocorrido agora no dia 1º de maio, grande amigo, parceiro lá de Brigadeiro Tobias, deixando a sua esposa Sandra Regina Leonardo Sanches Lopes e os filhos William, 31 anos, Murilo, de 26, Edissaro, de 21, e Ana Paula, de 17 anos. Meus sentimentos a toda a família, a todos os amigos e irmãos, que ele foi uma pessoa que passou aqui pela nossa querida Sorocaba, nossa querida, né, uma pessoa muito boa, e desejo, né, os meus pêsames para toda a família. Voto de congratulações ao Geraldo Bissoli pela passagem da sua data natalícia. Requeira ao ouvido plenário, seja consignado a dos seus trabalhos, presente sessão. Ao voto de congratulações para o Geraldo Bissoli pela passagem da sua data natalícia, comemorado no dia 2 de maio, assinado pelo seu vereador Fábio Simoa. Também voto de congratulações. Agora, meus votos aqui já foram também. Deixa eu ver se tem mais um aqui, presidente. Acho que só tem mais um. Acho que já foi todos. Mais algum vereador com voto de congratulações? Por enquanto é só, presidente. É, eu coloco em votação os requerimentos verbais lidos pelo nosso secretário. Os vereadores que concordam, permanência como estão, os contrários, manifestar, aprovado. Nem, mas nenhum requerimento para trazer aqui para o nosso... Pode marcar aí, né, já. Enquanto isso, nós vamos já colocar o requerimento, depois Vossa Excelência para trazer aqui, o secretário fará a leitura. É, o próximo requerimento é o 0965-2022, do vereador Cristiano Passos, solicitando do Executivo informações sobre a existência de políticas públicas para a prevenção ao uso de drogas em geral nas escolas. Eu coloco em discussão. Com a palavra, o autor. Bom dia, vereador Nenê. Tudo bem? E o pai, tudo jóia? Tá bom. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores e vereadoras, à imprensa, a toda a população. Deus abençoe a todos nós. Bom, nosso requerimento, doutor Hélio, Vossa Excelência, que é médico, sabe da importância dessas políticas públicas de combate às drogas, principalmente nas escolas. Entre 2014 e 2017, Vitão, foi feito um levantamento nas escolas estaduais de São Paulo, depois damos a parte, nas escolas estaduais de São Paulo, tivemos, em média, 4,6, quase 5 ocorrências em escolas por dia de vendas de drogas de álcool para crianças. O número de mais de 6.800 ocorrências em 3 anos só nas escolas estaduais, não está incluídas as municipais. O que acontece? Quando existe essa proximidade, esse contato com as drogas, seja drogas, maconha, cocaína, crack, cola, né, como tinha antigamente, muito tiracola, inclusive o álcool, é bem natural que essas crianças, esses jovens que estão ascendendo na sua vida, eles venham ter, como se disse, um atraso muito grande, porque as drogas, elas apenas tiram da pessoa a dignidade. As drogas fazem com que a pessoa perca tudo. A gente vê casos de famosos que tinham uma carreira brilhante, e por conta das drogas, eles perderam tudo, principalmente a dignidade. Estava vendo, inclusive, antes de ontem, um vídeo que mostra um jogador, esqueci o nome agora,
o jogador de basquete da NBA, muito talentoso, tinha um sucesso, tinha mais de $1 bilhão, doutor Hélio, arrecadado durante toda a carreira, ele conseguiu perder tudo por causa das drogas. Hoje ele mora nas ruas, volta e meia ele vai para uma clínica, volta para as ruas e ainda tem 40 anos de idade. Então, essa política que a gente pede aqui no nosso requerimento é, inclusive, valorizando o trabalho que muitas pessoas fazem já voluntariamente. Nós temos o Gerson, por exemplo. O Gerson, ele é um GCM muito antigo e ele faz um trabalho chamado Conjan, que é uma espécie de um convênio que ele tem para poder fazer palestra em escolas, em instituições, mostrando o lado ruim da vida. Ele teve um caso familiar e nada melhor do que alguém que conviveu com uma situação dentro de casa para poder passar para as pessoas que elas podem evitar aquilo. Acho que só quem viveu de fato sabe transmitir a verdadeira história. Então, ele faz um trabalho muito excelente, inclusive aqui no esboço do nosso requerimento, a gente fala sobre que efetivamente temos pouquíssimas políticas, de fato, temos pouquíssimas políticas de enfrentamento às drogas nas escolas, sendo identificadas as mais diversas carências. Inclusive, detalhe agora sobre a saúde, que a Organização Mundial da Saúde considera que a dependência em drogas ilícitas ou lícitas é uma doença. Quer dizer, a própria Organização Mundial da Saúde, ela considera que, no caso, o dependente, ele tem uma doença. E o uso indevido de substâncias como álcool, cigarro, drogas em geral, é um problema de saúde pública de ordem internacional que preocupa nações do mundo inteiro, pois afeta valores culturais, sociais, econômicos e políticos. É o que acabamos de falar. Mexe com a dignidade das pessoas, as pessoas perdem respeito, as pessoas perdem posição na sociedade, as pessoas perdem família, as pessoas perdem tudo. Inclusive, quando vem para os jovens, para as crianças, elas perdem o progresso da vida delas. Elas perdem o futuro que está por diante. Então, é um problema sério e acredito que, realizando essa política, essas palestras, né, doutor Hélio, na verdade, uma palestra que as escolas possam ter, não vou falar que é todo dia, toda semana, ou nem todo mês, mas que em algum momento venha ter esse trabalho. Repito, tem uma pessoa da GCM que faz um trabalho muito bom de levar essa palestra de combate às drogas nas escolas. Eu vou dar parte para o Vitão, presidente, gostaria de falar. Obrigado, presidente. Bom dia a todos. Deus abençoe nosso dia. Muita gente assistindo, acompanhando pelas redes sociais. Quero agradecer aqui todos os funcionários da Câmara Municipal, doutor Hélio Brasileiro. Desde a limpeza, o jurídico, todos são importantes aqui para mostrar o trabalho de Sorocaba. Quero dar os parabéns ao meu amigo Cristiano Passos. Um tema de extrema importância, eu acho que deveria ter, acho que toda semana na escola. Tinha que ter maior, um investimento maior, né? Não tem investimento melhor, doutor Hélio. E a gente, eu sei do meu tempo, a gente implora. Por que a gente implorou aqui no mandato passado, acho que a maioria dos vereadores, e fizemos vários pedidos para a Guarda Municipal voltar em frente das escolas? Importantíssimo isso. Eu sei de onde eu vim, Cristiano. E ali no Humberto, para ter essa ronda escolar, além de, às vezes, quando é uma criança, vai a senhorinha, a avó, porque o pai e a mãe estão trabalhando, e a ronda escolar está ali para colocar o respeito, para ajudar a atravessar, até mesmo que às vezes não tem respeito. E eu fiz esse projeto para ter faixa de faixa viva em frente de todas as escolas, mas isso depois não vem ao caso. O importante é a GCM estar ali, porque a maioria das crianças, doutor Hélio Brasileiro, eu vi ali amigos meus de famílias boas se perderem, experimentou a droga na frente da escola. Um amigo meu viciado, que eu tentei ajudar, graças a Deus, depois ele fez tratamento e saiu dessa. Ele falou para mim: Vitão, nós que viemos daqui, graças a Deus, você nunca experimentou. Então, estando ali a Polícia Militar, a GCM, você passa nessas escolas na periferia, doutor Hélio Brasileiro, são muitos jovens fumando maconha, tanto de dia, na hora do almoço, na saída, de manhã, pela manhã e à tarde. Se tem ali a Polícia Militar, a GCM, por que ele está fumando? Porque um dia ele experimentou.
E esse amigo meu falou, essa química é tão forte quando o cara vai pro crack, que ele falou para mim, eu tento, Vitão, eu oro, eu peço, agora ele se recuperou. Tem que ter, independente da religião, oração também no acompanhamento. É, quando a pessoa faz um tratamento, e muitos experimentaram, e ele falava para mim, o amor é o primeiro pega. Eu, graças a Deus, nunca experimentei. Ele falou, Vitão, infelizmente a gente não consegue mais, mas ele conseguiu depois de tanta luta. Então, antes que alguém experimente, se tivesse as políticas públicas... De combate. É, de combate, orientando, o que você falou, muitos jovens se perdem. Depois, infelizmente, você vê mulheres, doutor Hélio Brasileiro, se prostituindo... É, maridos, aí eu sei, lá é uma sujeira muito imensa. Se troca a troco de nada. Troca, né? O cara vende, infelizmente, até a companheira, rapaz. Para os dois usar droga, às vezes junto, quando ele não leva a droga para a mulher, porque ele experimentou na frente da escola. Agora você falando, orientando e mostrando com vídeos a situação, a desgraça que é isso aí, a sujeira. Então, quero parabenizar aqui e deixar também o doutor Hélio Brasileiro falar, com quem obrigado. Eu tenho o prazer de trabalhar desde o mandato passado e aprender com o doutor Hélio Brasileiro, que eu sou um grande fã aqui do senhor, viu, doutor Vitão, Hélio? Só para a gente corroborar com a sua fala, a Guarda Civil Municipal, antigamente, né, doutor Hélio, fazia parte da escola, era aquele antigo pelotão escolar, ele estava nas escolas. Bom, eu tenho 41 anos, vou fazer 42. Na época, não tinha isso nas escolas, porque a guarda estava lá dentro. Então, eu, na minha hoje, geração, como que nem graças guarda a tem, Deus, praticamente? Ali no Humbertão, no Nova Esperança, onde, infelizmente, às vezes entrava até pessoas jovens armados, eu nunca experimentei. Graças a Deus, agradeço a Deus, porque sempre estava ali a guarda, talvez, sempre estava ali rondando. Tá além de aumentar, né, o efetivo, de fazer logo esse concurso público... Para retrazer... Né, é, porque eles estão com o cobertor curto. Tem que aumentar para ter guardas municipais em frente de todas as escolas e políticas públicas. Parabéns. Obrigado. Vossa Excelência também vem realizando um imenso trabalho. Onde eu ando na cidade, ali na Zona Norte, eu vi elogios do trabalho de Vossa Excelência. Porque esse pedido aqui, ó, você pensou, a gente aqui não é nada, mas tenho certeza que você ouviu de alguém da população. Parabéns, conte com o meu apoio, obrigado, conte com o meu voto. E quero agradecer aqui rapidinho, antes do Hélio Brasileiro, o pessoal do CADEC. Exatamente. Eu falei até para o Manga, doutor Hélio Brasileiro, o CADEC não fica mais só ali debaixo da ponte, está indo no CDHU, nos conjuntos habitacionais, para ir de bairro em bairro. Os pontos vulneráveis. Às vezes a pessoa que é dependente químico, ele não está nem aí, ele não vai pegar um andar de a pé ou pegar uma condução de ônibus e ir lá. Então o CADEC está indo de bairro em bairro também, agradeço. Quando a coisa é boa, a gente tem que elogiar. Exatamente. Obrigado, doutor. O doutor Hélio vai... Oh, o doutor Hélio. Bom dia, senhor presidente, vereadoras, vereadores, todos que nos acompanham. Vereador, tenho ali mais 18 segundos para falar. Eu iria falar mais alguns pontos do ponto de vista médico, mas o tempo é curto. O presidente e... dá mais 10 minutos. Não, mas eu sou muito respeitador de regimento, então aproveito a fala para agradecer, parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa e agradecer ao Vitão pelas palavras, tá? Obrigado pela atenção. É encerrado a discussão. Eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. O próximo é o meio do... Pode sim. Tá. Deixa eu só colocar o... Aí a Vossa Excelência pede destaque, ele também pede, aí vocês podem pedir a versão. É... Qual o nome da senhora pediu o destaque dele para poder fazer a inversão? Aqui não tem nenhum destacado, então pode pedir a inversão. Oi? Número 1000 daí, dela. O próximo projeto é o 0968-2022, do vereador Antônio Carlos Silvano, Zé Nenê, solicitando do Executivo informações sobre o atendimento aos pacientes acamados de Sorocaba. Vossa Excelência tem a palavra, vereador Silvano Júnior. Eu pedi aqui em destaque, antes desse tema tão importante do Silvano, para que a Tiziana, eu passei para ela destacar o 0969, que eu cheguei aqui, o 0970 e o 0972, para colocar em destaque. Tá, joia. Obrigado, Silvano. Tá bom.
Obrigado, senhor Vitão. Primeiro, bom dia a todos. E eu queria que você também comentasse no requerimento, viu, Vitor? E todo outro vereador, que você rápido nesse requerimento. Aqui as pessoas, tem vários vereadores, que nem o Cristiano Passo, o vereador Silvano Júnior, Claudio, todos os vereadores atendem muitas pessoas. E eu tenho visitado muito, Cristiano, e tem muita família que vem me procurar. Silvano, meu pai está acamado, ou minha mãe está acamada, ou minha avó está acamada, e estão precisando fazer o cadastro. E eles fazem o cadastro. O cadastro ali no Serviço de Atendimento Domiciliar. Antigo médico da família. E você faz o cadastro e a primeira vez a equipe passa lá. Só que está demorando 45, 60 dias, 70 dias. E uma pessoa acamada, ela tem que ter acompanhamento, acho que de... Homem quer isso, de casa 15 a 20 dias. E isso, então, Vitão, você sabe que você atende muito. Eu estava falando ao Cristiano que está aí. Todos os vereadores, né, têm esse problema, a turma liga, tal, tal. Fora isso, Vitão, tem outras coisas também. Tem pessoas que recebem um salário mínimo, Vitão, um salário mínimo, e tem despesa com leite enteral, tem despesa... Isso, tem despesa com fralda geriátrica, e não tem condições de comprar. Você tem que fazer vaquinha com a família, vaquinha com os amigos. Quantas pessoas não foram procurar você lá, Vitor? O Fausto, o Cristiano... Então, é isso, eu queria que ele mandasse a resposta de quanto tempo passa o pessoal do médico da família. Eu falo antigo médico da família, mas é serviço de atendimento domiciliar. Vou passar a palavra. E outra também, esse negócio do leite, literal, pessoa sonda também, outros materiais, outros insumos. Eu queria saber, quem que pediu a primeira palavra? Cristiano? Eu passo a palavra para o Cristiano. Bom, obrigado, presidente. Vamos fazer aqui corroborar com a fala do vereador Silvano, que eu sei que Vossa Excelência atende, seu gabinete sempre está cheio, que está próximo da população. Quero parabenizar, porque as pessoas sempre falam que o Silvano ele é um amigo do povo. E acho que é para isso que a gente foi eleito, né, Vitão? Obrigado. É o seguinte, sobre esse seu requerimento, esse é um problema que todos nós atendemos. Paciente acamado, já disse tudo. Acamado, não pode fazer nada. Se arrastando, ninguém vai a lugar nenhum. Então, são pessoas que precisam desse atendimento. O home care é importante. A gente sabe que é difícil o home care, Vitão, Fausto, porque... Não, então, a pessoa tem que entrar com processo judicial, demora. Aí, quando a pessoa consegue, a pessoa está mais debilitada do que já estava no início. E esse atendimento, o home care, a pessoa precisa exatamente dessa dieta, aquela dieta que é líquida. O leite é caro. Caríssimo. 50, 60 reais cada hora. Não, salário mínimo e outra coisa, todo medicamento, conforme a gravidade da doença, o remédio vai se tornando mais caro, o medicamento é mais caro ainda. Então, acho que é importante a gente trabalhar em cima disso, cobrar, a gente cobrar sabe o que... Cobrar o Claudio, ele começou agora, desejar boa sorte para ele, né, Cristiano? Com certeza. Porque nós estamos aqui para ajudar o governo do Manga, para ser um governo... Já está sendo melhor que outro governo, tomara que ele seja o melhor prefeito e a saúde sim, nossa vá... A 1000%, não 100%, a 1000%. Conta com o meu apoio. Quero aqui também dar os parabéns ao vereador Silvano, que atende a população, como todos os colegas aqui em massa. E o pessoal que está acamado, meu irmão, às vezes com ferida na costa, porque não sai da cama há anos. Eu fui visitar um rapaz, Cristiano... Junto, na região lá da Aparecidinha. Ele está 15 anos na cama. Nossa. E onde ele está, nessa área que ele está, não passa a máquina de patrulhamento. Vou pegar certinho a rua, depois vou falar aqui. Não passa a área de patrulhamento, a energia é emprestada. O cara com enorme dificuldade. E está com um monte de liminar para conseguir também o médico na casa. E isso não pode acontecer. Já o que está melhorando, tem que melhorar de vez, Silvano. Antes de vir aqui, Silvano, como você atua bem na saúde, eu recebi três senhoras no gabinete, e você vai receber muitas que você recebe, o Cristiano também, o Simão, o Fausto, o Cláudio, todos os vereadores aqui, o João. O que, que aconteceu? Essas três senhoras reclamando, ela faz tratamento oncológico de câncer. Além de esquecer uma um dia lá em São Paulo, ela sai 2 horas da manhã da casa... Aí, como vai muita gente nessa van... Vai no comboio. Vai no comboio, tem que esperar todos os casos. Agora, a pessoa que fez cirurgia eu acho que, Vitão, só e está fazendo um tratamento de câncer lá, então, Silvano,
chega depois das 8 da noite na casa. Eu acho que então, eu... quando for câncer, tem que ser carro, eu sei, é do meu tempo, tem que ser o carro pequeno. Eu acho que é assim. Para a pessoa ir que... e depois do tratamento você voltar embora. Tem razão, porque quando está fazendo tratamento oncológico fora da cidade, tem que ser o carro. Tem que ter carro aqui na cidade. Tem que ter o carro pequeno. Tem que ter o carro. E o carro com acompanhante. Pessoas vai com o marido, de idade, vai com o filho. Com hemodiálise. E também fazendo acabou câncer. De fazer o tratamento, vem embora. Para começar, já era para fazer aqui em Sorocaba. É difícil você ir no comboio, né? Você sai 2 horas da manhã e voltar 10 da noite. O que, que é isso? Volta pior. Pessoa volta pior, Silvano. Eu vou resumir com o Fausto quer falar aqui também. E outra coisa. Já que está atendendo câncer aqui, a Santa Casa, graças ao padre, está atendendo, mas só que além de atender Sorocaba, está atendendo mais 80 cidades. A gente quer um hospital do câncer exclusivo para a cidade de Sorocaba. Pode ser lá na Zona Norte, onde vai ter hospital municipal. O hospital público nosso municipal. Não pode, a pessoa não pode, uma pessoa que nem eu vi pessoas, senhoras de cabeça branca hoje, lá de cabelo branco no meu gabinete. A pessoa foi esquecida em São Paulo. É isso, outra pessoa, Silvano, outra sair 2 horas da manhã... Chegar na casa 10 da noite, precisa ter um hospital do câncer aqui. 24 horas fora da casa e é uma vergonha, Silvano, esses deputados estadual e federal, que está lá há 20 anos, há 16 anos, e nunca lutou, nunca mandou emenda para ter um hospital do câncer aqui. Agora que o padre conseguiu fazer algo bom também, mas não é o suficiente. Sorocaba tem que ter mais um hospital do câncer aqui na nossa cidade, João Donizete. Chega desses deputados que aparecem de quatro em quatro anos e foi eleito pelo sobrenome do marido. Foi eleito por um sobrenome na nossa cidade, não por trabalho. O povo está de olho nisso aí, Silvano. Tá bom, parabéns, primo. Parabéns, primo. O Fausto vai falar? Bom dia, vereadores, vereadoras, bom dia a todos. Silvano, parabéns pelo requerimento. Obrigado, obrigado. Estou vendo aqui a participação do Silvano, do Vitão e do pastor Cristiano. Realmente, a gente sabe que tem um atendimento aí na área da saúde, que atende aos acamados. Mas a gente sabe que tem muita população cobrando esse atendimento e o requerimento vem de encontro a uma necessidade grande na nossa região aqui para verificar e acompanhar essas pessoas. Eu tenho uma demanda grande lá no gabinete, a gente tem cobrado muito, o pessoal atende, mas tem gente que realmente está esperando muito tempo. Mas eu quero entrar no que o Vitão falou sobre o transporte. Realmente, esses dias, no transporte na área da saúde, estou com um cidadão ali, ele fez, operou o rim, teve que tirar o rim e está fazendo o hemodiálise aqui em Sorocaba. Só que ele não pode estar indo de van, né, para fazer lá, porque isso é o abalo que tem na van, é prejudicial a ele, precisa de um carro exclusivo para atender esse paciente, como tem aí alguns carros que foi mandado aí, que estava usando para o secretário para usar aí para a população, e não conseguiu, foi negado um transporte para a pessoa poder ir com um exclusivo num carro nesse momento que agora ele está com cirurgia, está sofrendo, está pedindo a ajuda do vizinho para levar ele de carro. Qual que é o problema? O vizinho leva, a gente sabe que o ser humano tem um coração grande, quer ajudar o próximo, né? Todo mundo tem essa necessidade de poder ajudar, mas tem que levar a pessoa e ficar acompanhando há 4 horas, 5 horas, muitas vezes dá para fazer o hemodiálise que vem aqui no CDTR. Fica 4 ou 5 horas. Aí, acaba comprometendo também o dia desse vizinho. E ele tem o direito de ser carro exclusivo, ser atendido pela saúde. Aí a gente está com uma demanda grande e não conseguimos resolver. Então, pedi lá para o pessoal que está lá na área da saúde, que dê mais uma atenção, atenda com mais humanidade esse pessoal aí, um tratamento mais humanizado, que é importante para a população. Mas você está de parabéns pelo requerimento. Quiser, eu quero quando vir a resposta, você compartilhe ela com a gente aqui também, Deus, viu? Claro. Se Deus quiser, nós podemos botar um governador bom agora, mais humano, que olha aqui pela região de Sorocaba, que manda carro, manda ambulância para a cidade de Sorocaba. Essa semana aqui, para a cidade, não só para a cidade, para a região inteira, mas para a cidade de Sorocaba, que a metrópole é a cidade de Sorocaba. Ela que comanda os 48 municípios. Com certeza. Infelizmente, para Sorocaba não veio nenhuma. Rodrigo Treviso quer uma palavra. Rodrigo, só rapidinho, Treviso, rapidinho. Eu vou tentar falar em 50 segundos. Rapidão, também parabenizar o nosso vereador Silvano, a questão dos acamados é importantíssimo esse trabalho, e o transporte, e os remédios também, e os médicos. Olha o fato que aconteceu aqui, está no Jornal Cruzeiro do Sul, o acidente no Paraná, lá morreu 7 pessoas na questão do ônibus. Quando é feito o transporte coletivo de pessoas que estavam indo para a saúde, olha o que acontece, pessoas indo se tratar, acabou falecendo, bateu no caminhão de milho no Paraná e morreu 7 pessoas. Então, a gente sabe a dificuldade, né, vereador Silvano? É verdade. Essa situação de transportes coletivos para pessoas
doentes. Então, tem que ter também o individual, né? A gente sabe que aquele transporte que leva 5, 6, 7, 8 nos micro-ônibus... Fábio, e tem que ter, porque a cidade de Sorocaba é muito grande. Não, são gigantesco, o PIB da cidade de Sorocaba são é 700 enorme. Mil habitantes. E o que acontece? Tem agora, estamos aguardando, vou deixar o entrevista só para finalizar. Eu vou passar, você precisa só, só rapidinho. Tem o aluguel agora, estamos cobrando em requerimento o aluguel de 33 veículos para cada unidade de saúde de Sorocaba, caso UBS. Pode nós contar UBS... com esse vereador? E o vereador assina junto isso, também o requerimento. Os UBS necessitam desses veículos e a gente precisa de celeridade. Então, a gente pede para o secretário Cláudio, o nosso secretário de saúde, que dê celeridade a esse processo. Parabéns. E esses 33 veículos cheguem em cada uma das unidades para atender os acamados em Sorocaba. Já foi dois tempos, vereador. Tenho dito, presidente, muito obrigado, viu, pela compreensão. Encerra a discussão, coloco em votação. Os vereadores concordam, permissão de discussão, aprovado. Antes de nós entrar no próximo da pauta, faça a leitura dos secretário. Continuando os votos de congratulações, voto de congratulações a nosso amigo Carlos Ohama pela passagem da sua data natalícia ocorrido no dia de ontem, no dia 2 de maio. Requeira mesmo ouvido egrégio plenário, ser consignada a atos dos trabalhos. Presente sessão, voto de congratulações pela passagem da data natalícia de Carlos Ohama, assinado pelo nobre vereador e líder João Donizete. Voto de congratulações ao nosso amigo Richard Pasqualini pela passagem da sua data natalícia ocorrida no dia 2. Ele é o diretor da empresa M5, o aniversário dele foi no dia de ontem, um grande apoiador das causas sociais na cidade de Sorocaba, grande amigo aí do povo sorocabano e do nosso amigo vereador João Donizete. Também voto de congratulações à amiga Nair Iassu pela passagem da sua data natalícia, comemorada no dia de hoje, também assinado pelo nobre vereador João Donizete Silvestre. Voto de congratulações ao Grêmio Estudantil pelo processo da eleição, com ampla participação dos alunos da Escola Estadual Antônio Vieira Campos, pelo processo eleitoral, em nome da diretora Tânia Padilha. Requeira a mesa greve do plenário. Voto de congratulações para os alunos da Escola Estadual Antônio Vieira, pelo processo eleitoral, em nome da diretora Tânia Padilha, assinado pela nobre vereadora Fernanda Garcia. Por enquanto é só, presidente. Eu coloco em votação, os vereadores concordam, permanece como estão, aprovado. O requerimento destacado é o requerimento 1000 da vereadora... Pedido de destaque, o requerimento 1000 da vereadora Iara, voto de congratulações ao senhor Leandro Soares, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de Sorocaba e região, pela comemoração do Dia do Trabalhador e Trabalhadora, realizado no dia 1º de maio de 2022. Coloco em discussão. Senhor presidente, senhores vereadores, nós até falávamos aqui, vereador Vitão, do que poderíamos oferecer aos jovens, porque você sabe que os jovens da periferia, quando querem se reunir, montam lá o pancadão, vira caso de polícia, eles são impedidos de se reunir, que é uma atividade barata que não custa nada, porque em shopping não podem ir, outras atividades eles não, casa de shows muito menos. E a atividade que houve no 1º de maio, eu fiquei assim, realmente impactada, porque... eram convidados que vieram para o 1º de maio, chamado pelo Sindicato dos Metalúrgicos, o senhor Leandro Soares, presidente. Nós reunimos lá, sei lá, a avaliação dos bombeiros, 15, 20 mil pessoas. Acho que 80%, 90% jovens que foram lá para escutar a banda El Hombre, Francisco El Hombre, a Emicida, artistas de Sorocaba. Olha, foi muito interessante o encontro. E não houve um incidente, vereador. Um incidente. Você botar naquele Parque das Águas 20 mil pessoas. Quando você oferece, oferece cultura de qualidade, a juventude vai, se comporta. Foi assim, eu achei... Eu fiquei com medo quando eu vi e do palco. Muito melhor do que esperado do palco, eu não via do palco o fim das pessoas, de tanta gente que foi, sejam adultos, idosos, mas, na sua maioria, jovens. E não houve, segundo a Polícia Militar, segundo o próprio
GCM que estavam lá, tinha ambulância, tudo que tinha direito para você fazer um encontro deste porte, mas não houve um incidente. E os jovens ficaram até o final prestigiando seus artistas num comportamento assim exemplar. Quando a gente oferece cultura para os jovens, porque na periferia não se oferece nada, quando eles se reúnem, vira caso de polícia. Por favor. Cláudio, quero dar os parabéns, Yara. Nós temos que oferecer, seja escola de qualidade. Independente de partido, quando se reúne o jovem, você traz cultura, traz diversão. Não, eu vim da periferia também, Cristiano, e sabe, incomoda quando é barulho, por exemplo, os caras que estralam as motos. Incomoda. Só que eles falaram para mim, Vitão, por que não deixa uma autorização para a gente ir lá perto do Parque Tecnológico, que é morto, a gente se reúne lá, faz algo bom, a gente vende o seu cachorrão, vende o espetinho, a gente vai ter um lucro, que às vezes a pessoa não tem o que comer no final de semana, e não vai incomodar ninguém. Eles precisam de sugestões e de oportunidade também. Ele falou, a gente não incomoda na periferia, não incomoda as casas e vai estar afastado. Afastado da cidade, da onde tem as e junto com a polícia militar, com a GCM, a gente aceita tudo isso. Alguma coisa tem que se oferecer. Então eu vi o movimento que teve, vereador. E também eu estava no Carrefour, estava caminhando, e o pessoal falou para mim que foi no Parque das Águas, que estava bonito, que foi organizado. Então, quando é para criticar aqui, a gente critica. Quando é para elogiar, a gente tem que elogiar também. Então, parabéns, vereador Yara. Eu acho que tem que ter oportunidade. Oportunidade de política pública, vereador. Isso aqui foi o Sindicato dos Metalúrgicos que fez essa promoção do 1º de maio. Homenageando, inclusive, com prioridade, os jovens trabalhadores hoje, que estão no, nas atividades mais precárias possíveis. Que não tem condições de ir num clube, claro, ir numa academia, ir numa show, natação, numa casa de show. Que cobra... Então ele vai num parque público, Yara. Se tiver um lugar separado, onde não... Ali não incomodou ninguém. Tinha barracas, Secretaria da Saúde, Secretaria da Cidadania, Banco de Alimentos. O Banco de Alimentos recolheu muito alimentos para distribuição para as entidades sociais. Tudo em ordem. Quando você oferece uma atividade de qualidade cultural, os jovens vão e se comportam. E o secretário intermediou para ajudar? Secretário da Cultura? A prefeitura, o prefeito. Isso é legal ouvir de vossa excelência. O sindicato estava programando num lugar que atentou que não ia caber mesmo, ia dar confusão, que era o Centro Esportivo do Pitico. Mas aí rapaz me falou. Vieram ônibus de toda a região, inclusive, para assistir, porque a juventude adora aqueles que estavam lá. Gostam demais. Por favor, vereador Cristiano. Então, precisa ter política cultural para os jovens, educacional, seja o que for. Mas, se não oferece nada, depois criminaliza o pancadão simplesmente, não resolve. Pois não. Eu gostaria de corroborar com sua fala. É importante ressaltar esse momento, por quê? O Vitão falou do Parque Tecnológico, mas lá naquelas proximidades existem áreas públicas que poderiam, por exemplo, ser usadas até conversar com iniciativa privada, na verdade. O pátio do Parque Tecnológico podia é imenso, daria. Exato, perfeito. Poderia ser usado. Em Curitiba tem a Ópera de Arame, por exemplo. Ela é afastada das residências. Então, geralmente, tem um evento, um show, às vezes, jogo gratuito, show que é pago, e não incomoda ninguém. É um espaço onde as pessoas vão. De repente, não pode pagar um show, uma casa de show já de, por exemplo, a elite ou classe média. Elas vão nesses locais. Né? Elite dominante, ninguém, todo mundo é da... Hã? O pessoal do Por isso Júnior que eu Mesquita, quero parabenizar, né, a atividade que o Sindicato dos Metalúrgicos fez para toda a população, 1º de maio, homenageando os trabalhadores, mas nós estávamos lá, de fato, com a presença de um público jovem fantástico. Deveríamos ter, né, vereadora, um espaço, tivesse tipo um modelo Parque das Águas, uma parte coberta para fazer como uma espécie de palco e um espaço tudo amplo. Tudo isso estava previsto lá, barracas de comida, tudo funcionou. Bebedouro, né, vereadora? Funcionou. Exato. Tudo numa bebedouro, boa. Tudo direitinho. Até uma criança perdida foi achada. Ah, tudo resolve. É isso daí. Obrigado, vereadora. Vereadora Fernanda. Fernanda. Obrigada, senhor presidente. Obrigada pela parte, vereadora Yara. Vereadora Fernanda esteve lá também. Vereador Luiz Santos está tão animado. Os vereadores poderiam ter ido, né, vereadora Fernanda? Com certeza. Vereador Luiz Santos está tão animado aqui conversando, dizendo que perdeu a oportunidade de participar, né, vereador?
do Parque das Águas. 1º de maio, chamado pelo Sindicato dos Metalúrgicos, no Parque das Águas. Perdeu, né? Perdeu, Playboy, perdeu. Vamos lá. Vamos lá? Mas eu penso que é um espaço importante, né, o Parque das Águas. Tinha muitos jovens, tinha pessoas, né, o dia todo. Lembrando que é o dia do trabalhador, não o dia do trabalho, né? Das trabalhadoras. É o dia do trabalhador, da trabalhadora, que houve várias lutas para que nós, hoje, né, tenhamos aí 8 horas de trabalho. Há toda uma luta nacional também, internacional, para que se reduza para 6 horas de trabalho, porque nós já trabalhamos, né, quem vieram antes de nós da classe trabalhadora, trabalharam aí 16 horas, 10 horas. Né? Então, houve toda uma redução. Inclusive, em Sorocaba, Salvadora Lopes participou para a redução de 10 horas de trabalho para que se reduzisse as 8 horas de trabalho. Hoje parece simples, né, que foi dado assim, mas houve muita luta e muita conquista, muita luta das trabalhadoras, dos trabalhadores, para que hoje nós tenhamos aí um horário de 8 horas de trabalho. E se formos pensar, né, o que, que o trabalhador produz e toda a produção do país e a mais-valia arrecadada, os trabalhadores poderiam trabalhar bem menos, porque há uma superprodução, há um exército de trabalhadores que precisam sair contratados. E ter mais cultura, né, vereadora? É. Ter mais agora, divertimento, mais lazer. Agora, em relação ao espaço, parabenizar, que foi um espaço excelente. Na verdade, assim, o ato, o show foi lindo. Tiveram vários cantores de alto gabarito, cantores e cantoras da cidade. Da cidade. E daí, acho que até caberia, vereadora, votos de congratulações, né? As cantoras e cantores da cidade que participaram do evento, das bandas. E acredito que isso fica aí como um recado, que é possível fazer um show de forma respeitosa, harmoniosa. Tinha várias famílias com toalhas no chão, fazendo piquenique, crianças. Ou seja, foi um espaço de lazer, onde houve equilíbrio, houve cultura de várias formas. Então, acho que a gente tem que ter... Cultura de qualidade, né, temos, vereadora? Que ter aí várias... outros shows, né? Outros espaços para o público. E fazer até um dia, né, que todos possam aí utilizar espaço para piquenique, passear, ter bandas da cidade sendo valorizadas. Então, acho que esse é um espaço também para a gente pensar como pode ser melhor utilizado. Obrigada. Presidente, em aprovado o requerimento, gostaria que se comunicasse ao Sindicato dos Metalúrgicos, ao presidente, esse voto de congratulações pela atividade. É encerrado a discussão. Eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Eu gostaria que zerasse o... Eu coloco em votação os requerimentos não destacados. Respeitando os destaques, eu coloco em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Gostaria que os vereadores confirmassem a presença no painel. Os vereadores estão na casa. Eu devo confirmar a presença para nós aí, para dar o nome regimental? Temos... Então, passa para nós, fazendo favor, Leina, já peço para o secretário fazer aqui. Luiz, você sabe como é que... Então, mas daí, veja só, você sabe como é que é. Né? Peço para fazer, eu peço para o secretário fazer a leitura aqui. Vamos. Vossa Excelência que deu a ideia, e a ideia do senhor foi excelente, do secretário fazer a leitura, né? Deu até para andar os requerimentos. Quero parabenizar a Vossa Excelência por essa ideia. O João gostou muito dessa ideia do senhor. Tendo o número regimental... Declaro aberto nossos trabalhos. Moção 1622 do vereador Dylan, que manifesta aplauso à Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte pela
indiciamento da governadora do Rio Grande do Norte, Fábio Bezerra, PT, ao governador da Bahia, Rui Costa, PT. Esse projeto estava em discussão com a palavra, aí a vereadora Yara, que estava com a palavra. Vossa Excelência. Vereadora, Vossa Excelência teria que confirmar a presença sua, senão não consegue abrir seu tempo de restante. Vossa Excelência tem 12. Só a presença, por favor, onde Vossa Excelência for. Vossa Excelência tem 12 minutos e 49 segundos. E o França disse que tem mais uns 15 lá ainda. Senhor presidente, senhores vereadores, a população muitas vezes nos cobra a relevância daquilo que é apresentado aqui hoje, do que nós estamos debatendo. A TV Câmara mostra o que nós estamos debatendo. E a população cobraria que nós estivéssemos aqui com debates mais pé no chão, viu, vereador Rodrigo? Temas assim relevantes que a cidade... Eu contei hoje assim 27 pedidos de troca de lâmpadas, implantação de lâmpadas, lâmpadas queimadas. Essa é uma questão de relevância e de segurança na cidade. 27, e vou contar todas as sessões, quantos vereadores se manifestam com isso, a maioria do vereador Ítalo, que pediu ronda para a cidade inteirinha. Indicações de ronda policial para a cidade inteirinha e também pediu iluminação, que tem a ver com segurança. Né, vereador? Então, vereador Ítalo mesmo. E aí a população nos cobra da relevância dos trabalhos, dos temas, dos debates que nós fazemos aqui. Saúde, problema das escolas, merenda, uma série de coisas que nos são cobradas aqui do dia a dia da população, do problema dela. Então, hoje nós temos aqui uma primeira moção do vereador Dylan, que manifesta aplauso à Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte pelo indiciamento da governadora do Rio Grande do Norte, Fátima Bezerra, PT, deputada federal por muitos anos, foi minha colega de trabalho, fantástica, tanto que se elegeu governadora, e do governador da Bahia, Rui Costa, do PT. Queria colocar para vocês que tem, e fala aqui dos respiradores, que elas foram indiciadas na CPI porque houve atraso na entrega dos respiradores. O consórcio do Nordeste fez todos os esforços possíveis. A revelia do presidente da República, que era contra a compra de vacinas e outros insumos para o combate ao Covid, eles se juntaram, os estados do Nordeste, e continuam hoje trabalhando em conjunto em determinadas áreas, seja de educação, saúde e outros. E tem aqui, vou usar meu tempo para ler a resposta, se a CPI indicou que houve atraso na entrega dos respiradores, porque eles fizeram esforços assim fantásticos para poderem comprar do mundo aquilo que o Nordeste precisava em termos de vacina, de respiradores e de outros insumos, máscaras, para o combate ao Covid. Continuam unidos em defesa da população do Nordeste. O consórcio do Nordeste repudia veementemente o teor do relatório aprovado pela CPI instaurada no âmbito da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte. As conclusões do referido relatório estão em nítida dissociação com a realidade dos fatos. Expressam apenas e tão somente o desejo de criminalizar a exitosa e corajosa ação da governadora Fátima Bezerra e de toda a sua equipe, bem como do consórcio do Nordeste e demais governadores, no combate à pandemia. Eu não vou ler tudo. O indiciamento dos governadores, secretários e dirigentes é inaceitável, pois se deu sem base legal, em evidente abuso de poderes a que estavam revestidos os parlamentares. Um enredo previamente sabido de quem sempre teve a intenção de fazer uso político da tragédia humana que foi o combate ao Covid neste país, com mais de 650 mil mortos. A aquisição conjunta de ventiladores pulmonares realizadas pelo consórcio do Nordeste ocorreu em total observância da lei e das normas legais, em meio à já flagrante e notória falta de coordenação nacional por parte do governo federal, no enfrentamento da emergência de saúde pública e da importância internacional decorrente do coronavírus.
O consórcio do Nordeste foi vítima de empresários inescrupulosos que pretendiam fazer dinheiro em meio à grave crise sanitária vivenciada. Todas as providências administrativas e jurídicas foram tempestivamente adotadas, em especial a propositura da ação judicial, visando a restituição de valores pagos, o que culminou no bloqueio de bens dos empresários. Então, não foram entregues respiradores, mas o consórcio do Nordeste foi na justiça e bloqueou o bem dos empresários porque eles não cumpriram o acordo de entregar os respiradores. Terminando, para além do descumprimento do contrato, tendo ficado evidenciada a ação criminosa de empresários, o consórcio Nordeste comunicou o fato à autoridade policial, que instaurou o inquérito. Então, os próprios governadores instauraram o inquérito, que culminou com a prisão dos empresários. Vereador Dilan, está ouvindo? Vereador Dilan, o senhor está ouvindo? O indiciamento aqui culminou com a prisão dos empresários que não entregaram aquilo que foi prometido, estando a apuração dos crimes sobre responsabilidade de autoridades competentes e sobre o crivo do Poder Judiciário. O Consórcio Nordeste segue empenhado em combate aos impactos sanitários, sociais e econômicos da pandemia e envidará todos os esforços necessários para evitar que a população brasileira siga sofrendo com o descaso, com o negacionismo e com a dor decorrente das mortes provocadas pela incúria do governo federal, que não atendeu de forma devida, não combateu de forma devida, negou a compra de vacinas por muito tempo, que atrasou e causou um número desnecessário de mortes neste país, que poderiam ter sido salvas com a vacina. E aqui eu vejo quatro moções que não levam a nada, quatro moções que têm só teor político e não dizem respeito a nada da população de Sorocaba. Simplesmente, num ano eleitoral, moções políticas para evitar aqui a direita conservadora, a direita extrema-direita desta casa, que se dizem agora conservadores, para levantar temas políticos que a população aqui de Sorocaba e região não estão interessadas e não afetam absolutamente a nossa vida. Por isso, vereadores, peço a rejeição dessa moção que vai abalar as estruturas do Brasil, se aprovada. E da saúde pública também, vereador França. O senhor quer falar também, por favor? Muito obrigada. Vossa Excelência, vai manter essa inscrição, vereador França, ou não? É encerrado. Vai falar? Solicito voto favorável, senhores desta casa. Estou pouco preocupado com a opinião do PT. Sou oposição ao PT, sou oposição ao PSOL, e isso vai seguir enquanto eu estiver na política. Eu não fui eleito para pedir tapa-buraco, não fui eleito para pedir corte de mato. Eu fui eleito para lutar contra a agenda progressista, esquerdista, comunista, socialista desses partidos que querem, que não são partidos patriotas, mas partidos que estão a serviço da Internacional Comunista. Então, sou oposição, sim, à extrema-esquerda. E agora, eu peço voto favorável a essa moção. Meu nome é Dilan Dantas. Eu peço voto favorável a essa moção. E só vou ler isso daqui. A Comissão Parlamentar de Inquérito da Covid pediu indiciamento nesta quinta-feira, 16, passado, claro, né? Isso aqui é uma matéria antiga. O último dia de atividades da governadora do Rio Grande do Norte, Fátima Bezerra, do PT, pela compra frustrada de 30 respiradores em contrato com o consórcio Nordeste. É estimado que o Rio Grande do Norte teve um prejuízo de 4,9 milhões. 4,9 milhões, esse estado teve um prejuízo por conta do mau uso dos recursos públicos. Então, o indiciamento é muito bem feito. Eu peço moção favorável, por questão de ética, questão de honra, a essa moção de repúdio. Meu nome é Dilan Dantas. Encaminhamento, vereador Yara. Essa moção não leva a nada, ela é mal informada. Os empresários que não entregaram e os governadores do Nordeste estavam na sua obrigação de trabalhar para ter insumos para o combate ao Covid. O indiciamento foi indevido. Os empresários que não entregaram os produtos foram presos.
A justiça tomou todas as providências, por isso eu peço aos senhores vereadores que têm algo mais importante para discutir aqui pela cidade de Sorocaba e pela região, que rejeitem esta moção. Nós temos mais o que fazer nesta casa do que luta política só simplesmente para dizer que ele é contra o PT, isto e aquilo, e é, inclusive contra a direita, a esquerda progressista. Isso é fantástico. Então, eu peço a rejeição desta moção aos senhores e às senhoras vereadoras. Vereadora Fernanda. Presidente, eu acredito que nesse espaço nós temos tanto ódio, né? Acho que quando a gente debate ideias, nós debatemos aí projetos políticos. E, pelo que a fala do vereador Dila, reflete aí muito ódio. Eu acredito que nós não estamos aqui para nos odiar. É, um homem que não debate muito com você na questão política, já percebi. Então, é fácil abraçá-lo. Nós estamos aí discutindo, né? Eu gostaria de dizer que esse vereador não traz uma moção de repúdio, presidente, sobre o sigilo que foi feito em relação ao MEC, onde os pastores foram denunciados de estar confabulando com o ministro da Educação, Milton Ribeiro, que pediu a exoneração. E o presidente da República decretou 100 anos de sigilo sobre essa questão. Eu não vejo nenhum vereador aqui da direita, que se diz patriota, defender aí que seja questionado ou fazer uma moção de repúdio a essa postura, que poderia ser muito bem utilizado nesse momento. Agora, criticar outros, se vai criticar todo o processo de corrupção, por favor, que faça por inteiro, não faça por uma parte. Se ele critica só a esquerda, então, ele não defende a democracia, não defende a questão da justiça, não está defendendo a população, ele defende um setor. Porque quando é os deles, quando é o pessoal da direita, extrema-direita, ele vem aí encobrindo todo o processo de corrupção. Digo de passagem também os filhos do Jair Bolsonaro, presidente, que estão aí sendo investigados e nada é comentado nessa casa. Então, por favor, não venha com demagogia, vereador. Então, é encerrado a discussão. Eu coloco em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os contrários, que eles manifestar. Voto contrário com 5 votos contrários. Foi aprovado. Moção 1722, do vereador Ítalo, que manifesta o repúdio à atitude agressiva, abusiva, intolerante, do professor Messias Basque, responsável por humilhar o aluno Victor Furlan Vieira, da escola Avenues, durante a palestra da indígena Sônia Guajajara. Eu coloco em discussão. É encerrada a discussão, coloquei em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Moção 1822, do vereador Dylan, manifesta repúdio ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, pela fala que todo mundo deveria ser direito... Questão de ordem, um minutinho só. Vereador Yara. O requerimento fala repúdio ao ex-presidiário, e a gente só trata uma pessoa de ex-presidiário quando a pessoa teve um crime e cumpriu a pena. Agora, uma pessoa que foi injustiçada e não tinha penas, então eu peço que seja anexado, como requerimento já aprovado nesta casa hoje, todos os documentos com relação aos processos do presidente Lula, que foram anulados pela Justiça do Paraná, pelo Supremo Tribunal Federal e pela ONU, que considerou injusta a prisão do presidente Lula como preso político. Então, eu queria pedir que se anexasse à moção do vereador, inclusive para a leitura das comissões que trabalharam sobre isso, como foi aprovado em requerimento agora, essas respostas aos questionamentos que foram colocados aqui. Correto. Questão de ordem, senhor presidente. Com a palavra... o autor da moção.
Senhoras e senhores, tem uma alegação da vereadora petista aqui, dizendo que ele não deve ser chamado, o ex-presidente Lula não pode ser chamado de ex-presidiário. A questão, nobre vereadora, é o seguinte: uma vez que, mesmo que muitas das suas, dos seus crimes ali, das suas alegações criminais, tenham sido extintas pela justiça, tenham sido anuladas, que é o termo que a vossa pessoa utilizou, isso não implica no fato de que ele é um ex-presidiário, porque, afinal de contas, ele esteve preso. Se ele esteve preso, ele esteve na condição de preso. Se hoje nós chamamos ele de ex-presidiário, o termo também está correto, porque ele é um ex-presidiário. Eu não estou chamando ele de presidiário, mas de ex-presidiário. Por quê? Porque ele foi solto. Então, o termo está correto, eu conheço nossa língua portuguesa. Agora, eu indago aqui. A extrema-esquerda gosta de falar, não tem coisa melhor para fazer, não? Eu tenho. Em 6 meses de trabalho, eu ultrapassei a soma de 2 mandatos de vereadora do PT aqui na quantidade de matérias na Câmara Legislativa, em 6 meses. Eu estou hoje com 1 ano e meio quase de mandato. Então, já ultrapassei. Se for para somar a coisa que nós fazemos, então vamos debater a quantidade de proposições aqui, nobre vereadora. Agora, eu tenho projetos... eu vou dizer aqui, vereadora, eu tenho projetos que impactam na cidade como um todo. Eu tenho projetos aqui, aprovado nesta casa, a criação de um parque urbano lá no Jardim Pagliato, isso impacta a cidade como um todo. É um mega e um baita projeto ambiental. Eu tenho um projeto aqui que prevê a redução, um projeto que prevê a redução da alíquota do ITBI. Eu peço ao presidente da casa que tenha ordem aqui no recinto, senhor presidente. Eu tenho nessa casa protocolado um projeto que reduz a alíquota e a tabela do ITBI. Isso impacta a cidade toda como um todo. Eu tenho um projeto aqui que proíbe o executivo de aumentar o IPTU de toda a cidade, baseado exclusivamente em imagens aéreas. É outro projeto que impacta a cidade como um todo. Recentemente, eu trouxe um programa federal que o executivo encampou nesta cidade, que é o projeto Famílias Fortes, de uma resolução do Ministério da Mulher, lá da Damares, da ministra Damares. Isso impacta as famílias em situação de vulnerabilidade. Ô, vereadora, eu tenho vício de linguagem e eu falo como eu quiser. É muito mais eu falar uma palavra errada aqui do que usar a palavra todes. Eu prefiro muito mais usar uma palavra errada da língua portuguesa, e com todo o respeito que eu tenho aqui à língua portuguesa, do que ficar criando coisas que não existem. Todos e todas. Todes. Então, eu prefiro falar uma palavra errada assim e eu não tenho problema com isso. É muito mais vergonhoso o professor esquerdista ficar defendendo uma linguagem que não existe do que falar uma palavra ou outra errada. Eu falo palavra errada o quanto eu quiser. Agora é o seguinte, eu peço votação nessa moção, porque olha só, e eu digo mais. Eu tenho projetos que impactam a cidade como um todo, que mexem com a cidade como um todo. Eu citei só 4 aqui. Eu poderia citar uma lista de pelo menos 15. Que mexe com a cidade como um todo. Eu quero ver a somatória da extrema esquerda aqui com o meu mandato, quem foi mais produtivo. Eu faço aqui uma aposta, é uma provocação. Eu quero ver agora, vem falar que eu não tenho projeto? Vamos parar com falácia. Agora, eu sou igualmente produtivo na esfera pública e igualmente combativo. E eu combato ideologia, sim. Fui eleito para ser oposição à extrema esquerda, para ser oposição ao comunismo, para ser oposição ao socialismo, para usar essa tribuna aqui como voz. Porque eu sou a voz conservadora dessa cidade. Sou um conservador de verdade que luta em defesa da família, em defesa da inocência das nossas crianças. E o que eu faço aqui, a maioria dos políticos meia boca que nós temos no Brasil não tem coragem de fazer. Agora eu peço votação essa moção aqui, senhor presidente. O ex-presidiário, então, o que ele disse? Que essa pauta da família, pauta dos valores, é uma coisa muito atrasada. Meu Deus do céu, né? Olha o progressismo aí. O progressismo nada tem a ver com progresso, tá? Mas com deturpação ideológica. Ele disse que a sociedade evoluiu muito, os costumes evoluíram muito e precisamos ter coragem para fazer esse debate. Olha só. Então, esse presidenciável, né, quer ser presidenciável, mas eu tenho certeza que ele vai desistir, vão colocar lá um outro no lugar. Eu tenho certeza que ele não disputa as eleições, porque ele não tem coragem de enfrentar o Bolsonaro de novo, porque o Bolsonaro já venceu. Essa é a bem verdade. Agora, ele defendeu o aborto,
Ele falou mal da polícia. Ele defende que os costumes evoluíram. Fala contra a família. Então, minha moção de repúdio é contra essa agenda esquerdista ideológica que quer deturpar a família, o conceito de família, o conceito de sociedade justa, sociedade plena, sociedade saudável, e quer deturpar também as consciências das nossas crianças. E aqui eu encerro, nobres colegas, pedindo votação favorável a essa moção pelas falas com teor de hipocrisia desse ex-presidiário. Meu nome é Dylan Dantas. Eu peço aos conservadores da cidade que orem para que eu me mantenha vivo. Ah, é. Vai falar também? Opa, Francinha, vai lá hoje. Seu presidente, se não fosse cômico, era trágico. Primeiro, nossos telespectadores, colegas, vereadores, vereadoras, população que nos acompanha, é óbvio que, vereador Luiz Santos, tem algumas situações que a gente não pode ficar calado. Quando você pega um vereador eleito nesta casa, e eu sempre falo, a renovação ela é sempre importante em qualquer segmento da sociedade, mas quando ela é feita com qualidade, para melhorar, não para piorar. E, infelizmente, nós que estamos nesta casa já há algumas legislaturas, existem algumas renovações desse mandato que foi para piorar. Quando você pega alguém que foi eleito, mas ele não teve coragem de falar isso lá na campanha, que ele vinha aqui só para defender a esquerda. Se ele tivesse falado, com certeza não teria sido eleito. Com certeza ele não teria sido eleito, porque a população não quer alguém eleito para combater isso ou aquilo. A população quer alguém eleito para defender os direitos da população, os direitos do nosso cidadão, dos nossos munícipes. Eu acho que é para isso que a população vota na gente, vota nos vereadores, nos deputados, nos senadores, não um para combater o outro. Eu acho que isso realmente é falta do que fazer, ou é falta de ter visão política para que foi eleito. Mas eu queria, seu presidente, eu não falei na moção anterior do nobre vereador, não na do Ítalo, na outra, porque é tão esdrúxula, tão ridículo a postura do nobre vereador, que se ele estivesse aqui para combater a corrupção, como ele fala, vereador Luiz Santos, ele deveria ter feito a moção, presidente, quando o governador eleito pelo partido dele no Rio de Janeiro, eleito pelo PSC, que é o partido dele, foi caçado no Rio de Janeiro por corrupção. Lá foi caçado, não foi só indiciado. E ele aqui enfiou a cabeça embaixo da mesa e ficou quietinho. Ele deveria ter feito uma moção de repúdio. Ele deveria ter feito uma moção de repúdio quando o governador dele do Amazonas, o Wilson Lima, foi indiciado pelo Supremo Tribunal Federal por possíveis crimes praticados no contexto de enfrentamento da Covid. Mais uma vez se enfiou embaixo da mesa, escondeu a cabeça e não teve coragem de fazer moção de repúdio. Então é isso que tem que vir às caras, que a população precisa saber. Qual é a postura de um parlamentar desta casa? Que é contra o partido dele, as coisas é claro, ele enfia a cabeça embaixo da mesa, não tem coragem de falar. E aí fica caçando pelo em ovo. Com relação à moção em discussão, seu presidente, que é de repúdio ao ex-presidiário Luiz Inácio Lula da Silva, que nem diz ele, mas que será, sem dúvida nenhuma, o nosso próximo presidente da República, porque assim o povo quer. Eu só queria, antes de falar sobre a fala do presidente Lula, eu queria só pedir que solte um pequeno vídeo, rapidinho, para que a população relembre, vereador Salatiel, quem foi e o que fez o nosso querido, eterno e próximo futuro presidente da República. Gostaria que os colegas prestassem um pouquinho de atenção, se assim quiserem. Se não quiser, também fica à vontade.
e se conhece. Você se lembra dessa verdade? Vamos fazer assim. Mesmo que o Lula tenha roubado, aliás, mesmo que o Lula tenha roubado muito, ele, como presidente, pagou a dívida externa, emprestou dinheiro para alguns países, deixou 378 bilhões de dólares em caixa, fez a transposição do Rio São Francisco e olha que mesmo a obra sendo cara e longa, ele também criou 1 milhão de cisternas, levando a esperança e a dignidade a quem não tinha nem água para beber. Fez mais de 400 UPAs e deixou mais de 600 em construção. O homem distribuiu milhares de ambulâncias SAMU no país inteiro. Na educação, foram 382 escolas técnicas federais, 18 universidades, aumentou em mais de 400% o número de pobres, negros e mestiços matriculados nas universidades deste país. Ele criou o ProUni, Pronatec, o FIES, o ProJovem, o Menor Aprendiz. Lula fez o Brasil sem fronteiras, onde os brasileiros puderam estudar fora do país. Olhando com carinho para os idosos do Brasil, o Lula aposentou quem tinha mais de 65 anos. E ainda assim, ele se preocupou com os necessitados e pobres, criando condições para o brasileiro ter o que comer. Literalmente, viabilizou o brasileiro ter um prato de comida em sua mesa. Criou o Bolsa Família, criou a Farmácia Popular, o programa Luz para Todos, mais de 1 milhão de moradias com Minha Casa Minha Vida. No esporte, revolucionou com Bolsa Atleta, Bolsa Pódio, Estatuto do Torcedor, Lei de Incentivo ao Esporte. Lula reduziu a pobreza, a desigualdade social e criou mais de 15 milhões de empregos. Elevou o país à quinta potência do mundo. Respeitou e respeita a ciência, a pesquisa e seus pesquisadores. Respeita os nativos e o meio ambiente do Brasil. Vai na internet, dá uma bugada, confirma aí o que eu tô te falando e aproveita para entender o que está acontecendo agora com o Brasil de hoje. Senhor presidente, é desse homem que nós estamos falando. E aí eu desafio o proponente da moção dizer que isso aí é mentira. Falar do ex-presidente nesta casa, no teor que a moção coloca, é, no mínimo, volto a falar, não ter o que fazer, não ter proposta a apresentar para a sociedade, não ter coragem de defender o governo que ele defende. Então, é essa comparação que nós queremos fazer, senhor presidente. E quero, não é o discurso rouba mais faz, é o discurso que fez. Não, ali ele fez uma conjectura do que alguns idiotas brasileiros andam falando, que não tem coragem de combater, não tem coragem de comparar o preço do litro de óleo que era no tempo do presidente Lula, o óleo de soja, e do governo que vossas excelências, alguns, defendem hoje. 12, 13, 14 reais o litro de óleo. Quando pega o milicianinho lá, o Eduardo, quando fez um vídeo em Limeira questionando o preço da gasolina no governo Dilma, que custava R$ 2,50 o litro, não tem coragem agora de assumir que custa 8. O botijão de gás, que custava R$ 40,00, hoje custa 120. É essa diferença que a sociedade está percebendo. É essa diferença que nós queremos discutir nesta casa. Vamos discutir política, não vamos discutir mesquinharia. E quando fala, e vou encerrar, porque não preciso perder muito tempo, eu sei que a moção vai ser aprovada, que não diz a Yara, vai mudar a vida do brasileiro uma moção imbecil, idiota dessa? É porque, está aqui, não é eu que estou falando. Porque a fala de Lula sobre aborto está cientificamente correta. Não pode deturpar as palavras. O que o Lula falou está escrito, e os cientistas do mundo inteiro estão dizendo que está correta. Porque o aborto no Brasil virou uma questão de saúde pública. Lula foi claro, pessoalmente ele é contra o aborto. Se alguém perguntar para mim qual a minha posição, pessoalmente eu sou contra o aborto. Porém, as mulheres que fazem o aborto mal feito precisam de tratamento, precisam de cuidado. Ou porque a mulher cometeu o aborto clandestino, pode deixar ela morrer, não vai ser atendida ela na saúde pública? Então, é essa hipocrisia que precisa acabar. Essa mentira que precisa acabar. Essa mentira que esse vereadorzinho, que não tem proposta, só sabe falar, sou contra a esquerda, 2024 está aí, vamos ver o que guiar. Os eleitores vão pensar de Vossa Excelência. Aproveita. Falar bastante besteira aqui na tribuna, porque os eleitores vão, com certeza, avaliar a postura de Vossa Excelência em 2024. Então, senhor presidente, eu não vou nem pedir, vereadora Yara, para que votem contra a moção, cada um vote de acordo com a sua consciência. Agora, que esta casa, através de pouquíssimos vereadores, virou piada nacional, virou.
fazer uma moção dessa contra o ex-presidente Lula, com toda a história que o ex-presidente Lula tem, com todas as decisões judiciais favoráveis ao presidente Lula, com a última decisão da ONU, declarando que o Lula foi impedido de disputar as eleições de 2018, ainda ter coragem de fazer uma moção ridícula dessa. Isso aqui é falta do que fazer. E só queria deixar claro, senhor presidente, infelizmente, a Câmara de Sorocaba, por conta de uma outra figura, tem virado piada a nível nacional. Vereador Iara. Eu só coloco aqui a questão de respeitar a gramática, porque o vereador é formado. Eu nunca corrijo vereadores que não têm formação, as pessoas do povo que não tiveram formação e oportunidade de conhecer a fundo a língua portuguesa, mas o vereador teve. É, respeitar a gramática e a língua portuguesa é um ato de respeito, é de patriotismo. Inclusive, como? É, como escreve livros e tudo mais. Então, respeitar aqui não é desrespeitar quem não teve oportunidade de estudar, que comete erros, que fala a linguagem popular. Mas quem estudou e vem falar de patriotismo aqui, respeitar a língua portuguesa, e ele sabe que está desrespeitando, é um ato de patriotismo também. Se quer cobrar patriotismo de todo mundo, respeite o vernáculo, respeite a língua portuguesa. Professora Iara, isso só prova a qualidade intelectual do cidadão. Ainda fala errado, é corrigido, ainda acha bonito. Isso só prova quem é. Isso só prova o que pensa, só prova a intelectualidade do cidadão. Mas aí, senhor presidente, prometo que não vou perder muito tempo, não, porque essa moção, independente do resultado, ela não irá mudar a história do presidente Lula, né? Ela não irá mudar o futuro do Brasil com o presidente Lula retomando o poder com a graça e o voto do nosso povo brasileiro. É isso, senhor presidente. Encerrado a discussão, eu coloco em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os contrários, manifestar. Voto contrário, 4 votos contrários. Foi aprovado. Projeto de lei 2902, 2002, redação final, do vereador Simoa, que dispõe sobre a criação do Memorial de Imigração Nordestina. Eu coloco em votação, os vereadores concordam, permanece como estão, aprovado. Também, matéria de redação final, projeto de lei 83/2022, do vereador Rodrigo, também coloco em votação, os vereadores concordam, permanece como estão, aprovado. Votação única, projeto de decreto legislativo 26/2022, do vereador Fernando Dini, que dispõe sobre a concessão de medalha do mérito esportivo do Correia da Costa Júnior. Essa é no painel, senhores vereadores. Podia abrir o painel para nós fazer a votação. O encaminhamento, voto sim. Um projeto de medalha do vereador Fernando Dini. Está aberto o painel de votação, senhores vereadores. Temos a votação no painel. Projeto de lei do vereador Fernando Dini. Peço voto sim. Vereador Cícero João. Vereador Cristiano. Vereador Fábio Simoa. Vereador Fausto. Vereador Fernando Dini. Vereador Pérez, por favor. Rodrigo do Treviso, Silvano Júnior, Vinícius Ait e Vitão do Cachorrão. Falta, como diz o caipira, falta um punhado. Sim, voto sim, senhores vereadores. Fausto, voto, por favor.
Encerrada a votação. Tendo obtido 17 votos sim, declaro aprovado. Projeto de decreto legislativo 3822 do vereador Dillon, que dispõe sobre a concessão de título de cidadão para a Câmara do senhor Tarcísio Gomes de Freitas. Eu coloco. É, então, veja só, a justificativa depois. O voto do cidadão não tem discussão. Então, depois, Vossa Excelência, pode eu a palavra para poder justificar o voto. Então, eu gostaria de abrir esse painel de votação. Agora é do republicano, Yara. Agora não é mais, não está mais o Bolsonaro. Você pode votar a favor agora, tranquilo. É republicano. Senhores vereadores, temos aí um voto no painel. Vereador Cícero João, vereador Dilan Dantas, Fábio Simoa, vereador Fábio, vereador Pérez, por favor, Silvano Júnior, do seu partido, hein? Vitão do Cachorrão. Eu não entendi o que você falou. Futuro o quê? Futuro governador do Estado de São Paulo. E o Haddad lá, Yara, olha. Exatamente. É encerrada a votação. Opa, tendo 15 votos, declaro 4 não, declaro aprovado. A Yara pediu primeiro lá, depois Vossa Excelência. A justificativa, é uma justificativa de voto, senhores vereadores. A justificativa é um minuto, então vamos colocar um minutinho para cada um. Além das moções sem serventia nenhuma do vereador Dillon, também a gente aqui banaliza a entrega de títulos de cidadão sorocabano para um senhor que é ministro hoje, não é nem paulista, é do Rio de Janeiro, não tem obras na cidade de Sorocaba, não tem feitos aqui para merecer o título de cidadão sorocabano. É um projeto político para ver se consegue alavancar o nome do senhor Tarcísio Gomes de Freitas no estado de São Paulo. Não vou dizer nem a que cargo ele concorre, mas é um requerimento político que banaliza a entrega de títulos, que é uma coisa tão importante, de cidadãos sorocabanos. Vereador Cristiano, por favor. Presidente, eu também voto a favor, republicano, próximo governador de São Paulo. Ele pode não ser paulista, mas ele fez 20, 30, 100 vezes mais do que alguns paulistas fazem. Inclusive, querem botar o Haddad, o poste Haddad, ele governador, foi o pior presidente de São Paulo, pintou a cidade toda torta, levou um esculacho na campanha de 2016, perdeu feio, né, a prefeitura de São Paulo e quer ser governador. Então, a Tarcísio está fazendo o que o PSDB não fez. Fez estradas, obras inacabadas e vai mudar São Paulo, sim. Tarcísio de Freitas vai mudar São Paulo. E Lula não é ex-presidiado, não. É reeducando. Vereador Vinícius. Senhor presidente, muito feliz em aprovar esse projeto. O nosso futuro governador, Tarcísio, um grande ser humano, um homem que mostrou que veio no Ministério da Infraestrutura, merecido esse reconhecimento aqui pela essa Casa de Leis. Inclusive, presidente, gostaria aqui também de deixar uma moção de aplauso a Thaís Romão, né, pela sua brilhante fala na Rádio Jovem Pan, né, que mais uma vez representou falando que o Lula não gosta de policiais, ele gosta de bandidos, isso é verdade. Então, eu quero deixar aqui meu total apoio a essa fala dela, porque expressou o que muitas pessoas pensam sobre o ex-presidiário. Então, é dessa forma que eu justifico o meu voto, presidente, parabenizando também a Thaís pela sua fala e parabenizando o nosso futuro governador do estado de São Paulo, que irá derrotar o PT nas urnas.
Vereador Luiz Santos, logo em seguida, vereador. E só para lembrar também, parece que, se eu não me engano, a vice é do PL, né? Vai sair do PL e vai sair aqui. De Sorocaba vai ter a vice do... Não, não, é o justificativo de voto. Um minutinho, justificativo. É. Abre aí, volta de novo, um minuto, porque tá, não estava aberto o som, não estava aberto. Obrigado. Olha, com muita honra, muita alegria, tive o privilégio de defender a candidatura do Tarcisão antes que o partido o chamasse. Eu já defendia, porque, embora eu não seja paulista, mas fui agraciado com a honra de ser recebido nesse estado, nesta cidade. E eu gostaria só de lembrar, talvez o pessoal do PT me ajude, que aqui foi dado um título sorocabano para uma pessoa na cadeia. Como era o nome dele? Era a Rainha, que era aquele bagunceiro baderneiro que vivia invadindo aí. E alguém deu aqui, um vereador aqui deu para ele, na cadeia. Tarcisão, vem para pôr São Paulo nos trilhos daqueles que não são daqui, eram daqui, mas afundaram o estado. Tarcisão para pôr São Paulo nos trilhos, novamente. Obrigado. Obrigado. Vereador Adila, por favor. Senhor presidente, justificando o voto aqui, a pedido do nosso colega aqui atrás, o nosso intento é prestigiar aquele que colocou as obras atrasadas do nosso país para andarem. Prestigiar aquele que está fazendo e mostrando o que está fazendo. E viu, Cristiano Passo, nobre colega, do Republicanos aqui, meu colega de trabalho aqui na Câmara, o PSDB, os socialistas democratas do PSDB, governaram o Estado por décadas, por anos e anos, anos e anos. Agora, o que nós precisamos é de alguém que venha e, de fato, retome os projetos e as obras do nosso Estado e coloque São Paulo nos trilhos. Então, o título de cidadão sorocabano foi para aquele que vai colocar São Paulo nos trilhos. Obrigado. Cláudio, Vitão, eu também estava com uma demanda lá, tive que ir urgente no gabinete, questão de saúde, mas meu voto é sim também para o futuro governador Tarcísio. O próximo... Justificativo, vereador França. Senhor presidente, eu também queria justificar meu voto contrário. Primeiro, porque realmente, não falo da pessoa do Tarcísio, porque o Tarcísio, quem ensinou ele a trabalhar no serviço público foi o PT. Só não sei se esqueceram disso. Nós que iniciamos o Tarcísio no serviço público. Então, é um cara que aprendeu conosco. Agora, eu só lamento, presidente, é que alguns vereadores aqui, para justificar a pulada do barco do Rodrigo Garcia do PSDB, João Donizete, que mamaram até agora o último minuto, era o menor governador que tinha no estado de São Paulo, era o Dória, era o PSDB, e agora vem nessa casa para justificar, porque o Bolsonaro obrigou a sair do governo, mamaram no governo até a última hora, um partido aí chamado Republicanos, alguma coisa assim, entendeu? Tinha cargo até a última hora. E, de repente, agora os caras viraram. Não estou aqui defendendo o PSDB, não. Eu também não gosto da política do PSDB. Mas é só para ver um pouco de coerência. Acho que as pessoas deveriam ter um pouco mais de coerência, porque a sociedade não é boa. A sociedade sabe aonde o atual partido do Tarcísio mamou o tempo inteiro, quando o nosso governo era o governo federal e quando o PSDB estava no governo antes dessa mudança, agora apenas por questão das eleições. E que, passadas as eleições... Não tenha dúvida que qualquer um que ganhar as eleições, que não vai ser o forasteiro, porque ele nem de São Paulo é, nem São Paulo ele conhece, está estudando para conhecer as estradas de São Paulo, que nem isso ele conhece, não vai ser ele com certeza. Pode ter certeza que o republicano vai estar lá caçando uma boquinha novamente, senhor presidente. Projeto decreto legislativo... 39/2022, vereador Luiz Santos, dispõe sobre a concessão de título cidadão, senhor Isamu Kusano Yamashita.
É o último, seu Moraes. É. Vocês, ainda bem que a Yara deu uma vará para mim hoje, porque, na verdade, os caras colocaram a numbão aqui. Obrigado, Yara. É, eu coloco em votação, por favor. Vote sim, por favor. Está aberto o painel de votação, senhores vereadores. Vereador Cícero João, voto, por favor. Cícero João, vereador Dylan, o voto. Fábio Simoa. Vereador Fausto. Fernando Dini. Vereador Franz, vereador Yara. Vereador Sim. É, sim. Não, já falei, já. Não, já falei, já. É encerrada a votação? Tendo obtido 19 votos, eu declaro aprovado. Projeto em segunda discussão, projeto de lei 88/2022, do vereador Cristiano Passos, que estude incluir no calendário oficial do município de Sorocaba o dia do combate à Covid-19 e da outras providências. Eu coloco em discussão, é encerrado a discussão, eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, aprovado. Vereador Cristiano, a justificativa do... Presidente, agradeço aos vereadores pela aprovação, é importante... essa data do dia 11 de março, que é onde começou a pandemia, por ações importantes da saúde de Sorocaba. Sorocaba, né, principalmente em 2021, ela enfrentou o pior momento da pandemia e o prefeito Rodrigo Manga fez um excelente trabalho desde o início, abrindo mais leitos. Tivemos o melhor secretário de saúde, que foi o Dr. Vinícius, que também fez um excelente trabalho, e torcemos para que o Dr. Cláudio ele faça também. Então, é isso que eu queria justificar e agradeço a todos. É encerrar. Nós vamos para o próximo agora. Obrigado, vereador. O próximo é o 338/2021, do vereador João Donizete, que dispõe sobre a oportunidade de disponibilizar no site da Prefeitura de Sorocaba a consulta online da distribuição de medicamentos. Essa aí já foi votada em primeira e em segunda discussão. Senhor presidente, o projeto já foi discutido e aprovado em primeira discussão. Mas eu vou solicitar a retirada agora em segunda discussão, porque eu verifiquei agora mais detalhadamente. Primeiro que esse projeto já vem sendo implantado na Prefeitura Municipal de Sorocaba. E, segundamente, porque também nós temos legislações já aprovadas aqui nesta Casa de Leis que tratam desse assunto, e eu vou procurar talvez fazer um disciplinamento melhor desse projeto de lei. Tem a lei do vereador, sempre vereador Martinez, que trata desse assunto, uma legislação de 2010. Depois, uma legislação do ex-vereador, sempre vereador Claudimir José. Esse já veio falecer, inclusive. O Juste, Claudimir Juste. E do Executivo, e tem do Anselmo Neto também. Tem 4 legislações tratando desse assunto. Vou fazer um compêndio, vou fazer um ajuste, e daí eu reapresento em segunda discussão, talvez um substitutivo ou algo parecido. Então, peço a retirada provisoriamente. Obrigado, senhor presidente. Eu coloco em votação a retirada por tempo determinado. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Os contrários, que se manifestar, aprovada a retirada. Projeto de lei 79/2022 do Executivo, que declara o mural do artista plástico Eduardo Cobra, em Sorocaba, como patrimônio cultural do município de Sorocaba e da outras providências. Eu coloco em discussão... Perdão, é verdade. Desculpe, senhor presidente.
Vossa Excelência. Não, só queria. Foi corrigido o texto aí, que estava com imaterial, agora, alguma coisa assim para escrever. É imaterial ou material? Teve algum momento que eu acredito que tem. Porque tem que ser material, no caso. Hã? Material, né? Em algum momento eu vi como imaterial, não me lembro onde, que texto que eu vi na mensagem, mas tudo bem, é um tombamento de um. Está mesmo? É isso mesmo? Ah, não, então é material. Então aí tem. Eu acabei esquecendo de pedir essa correção. Então, Vossa Excelência puder fazer uma emendinha, aí ele sai de pauta. Só pode ser emenda mesmo, será que não pode? Não tem como, comissão são dois termos distintos, né? É a correção, a comissão de redação não dá para corrigir. Um minutinho, só, João. A comissão de justiça pediu para corrigir. Ah, então tá, eu sei que ficou isso. Então tá bom. Então já está adequado. Então tá. Bom, só lembrar que esse artista plástico era conhecidíssimo internacionalmente, né? No caso, tem um colégio, que é o colégio do nosso amigo aqui desta casa, Kiko Palhato. Qual é o nome do colégio mesmo, senhores? Hã? Colégio C, famoso aqui na cidade, e fez esse mural lindo de destaque, realmente, que dá uma significância grande na questão, né? Para a gente refletir a questão da educação, a importância da educação. Ele é uma pessoa identificada tremendamente com as causas do país. Agora, eu acho que tem uma reportagem que passou ontem ou antes de ontem numa rede, uma grande rede nacional, mostrando que ele também implementou painéis. Eu acho que são dos 200 anos da eu não sei se é da 1822, da formação do Estado brasileiro, né? Da independência do país, né? Eu sei que ele fez comemoração do Dia do Trabalhador também, ele apresentou painéis, eu não sei se já na Avenida Paulista, mas um dos de destaque muito grande aí é a empresa Cacau Show, que é aquela que tem na Castelo Branco, um painel gigante, né, que tem um nativo da Amazônia numa canoa transportando... Hã? Num rio de chocolate, né? Ele transportando o cacau para a produção. É um. É um símbolo máximo, inclusive da cultura e da produção, não só do norte, na região norte do país, mas também do Nordeste, principalmente da Bahia. E o Brasil é um dos grandes produtores mundiais de cacau. Então, é um símbolo. Ele destacou, enfatizou várias questões ligadas, inclusive, à Semana da Arte, né, que foi comemorada agora também, Semana de Arte Moderna de 22, ele fez alguns comparativos também de pintura, tratando dessa questão da classe trabalhadora. Enfim, é um artista destacado internacionalmente. Não é só ele, na verdade, nós temos uma renca de artistas grafiteiros que se destacam mundialmente, principalmente na Europa, eles fazem muito sucesso. Então, parabéns à iniciativa da Prefeitura Municipal de ter feito esse tombamento, né? E tem o apoio, tenho certeza, de toda a Câmara Municipal. É isso, basicamente. Senhor presidente, eu reservo o meu tempo. Obrigado, vereador. Vereadora escrita, vereadora Fernanda. Obrigada, senhor presidente. Gostaria de dizer que nós temos vários artistas, né, que aqui ele é colocado como artista plástico, né? Mas ele trouxe o grafite, que muitas vezes é marginalizado. Até então, o grafite era marginalizado, hoje está tendo um respeito maior. E daí o vereador Luiz Santos disse grafite com arte. Eu acho que toda arte, toda expressão, né, ela tem a sua arte, tem sua forma. Quem via os quadros do Picasso na época achava horrível, e hoje ele é colocado como arte. Então, depende muito do seu tempo. Nós sabemos que os artistas estão à frente do seu tempo, e tem muitas pessoas que não compreendem, não entendem a arte. Então, dizer que o artista Cobra, né, ele tem várias, não só em São Paulo, mas no mundo, ele retrata as questões importantes, traz um resgate histórico para o nosso país. Se for ver, as imagens são pintadas, né, nos muros, né, da cidade. Nós temos debate sempre da história da classe trabalhadora, temos o holocausto que houve no mundo em relação
ao fascismo, às mortes dos judeus, onde coloca, pintou a figura da Anne Frank, dizendo aí da importância de trazer essa reflexão. Ou seja, ele não é um artista pelo fato apenas de expor sua arte, ele traz toda uma bagagem histórica e toda uma bagagem de reflexão. Eu avalio importante, né, essa postura do executivo de trazer essa, colocando a arte dele como uma, um patrimônio cultural do município. E eu vou além, senhor presidente, porque nós temos em Sorocaba vários artistas, e gostaria de citar uma artista, não sei se a maioria dos vereadores, se a vereadora acredita que conheça, o vereador Dr. Hélio, tem a artista Flávia Aguilera, em Sorocaba, onde ela tem um trabalho maravilhoso de expor, de trazer um resgate da história das mulheres, que trabalham, das trabalhadoras têxteis, das operárias das fábricas aqui de Sorocaba, onde ela fez tipo um lambe-lambe e fixou em vários locais na cidade, mas essa não tem nenhum apoio do município. Então, acho que é importante trazer um reconhecimento ao Eduardo Cobra, mas também valorizar os artistas da cidade. Nós temos vários viadutos aí, já faço de público o pedido ao prefeito da cidade que abra espaço para esses viadutos que estão sendo construídos, que haja pintura de grafite, de grafiteiros da cidade, que a Flávia Aguilera possa fazer a exposição, possa fazer a arte dela, com apoio, inclusive, da prefeitura, de material que precisa. Nós temos aí vários viadutos que estão sem nada, né? E que podem trazer alegria, podem trazer um resgate histórico para nós, para toda a população. A arte, ela tem que estar na rua, ela não tem que estar fechada nos cantos, né? Os museus são importantes, mas ela tem que estar ao ar livre. E nós temos espaço para isso. Então, já faço em público. Farei formalmente através de ofício, mas já faço em público que os viadutos que estão sendo construídos, que sejam espaço dos grafiteiros. Já recomendo a algumas artistas, alguns artistas da cidade, sorocabanos, que possam fazer esse resgate e trazer aí a nossa, esse espaço. Então, faço aqui essa solicitação e já, né, declarando meu voto favorável, porque não tenho o que dizer, né? O Eduardo Cobra, ele foi, nasceu na periferia, ele traz vários elementos, ele nasceu em Campo Grande, então ele traz aí retrato da onde ele morou, mas ele traz com uma consciência que as pessoas respeitem, né, e que valorizem a nossa arte. E ele retrata não só quem tem, não a elite, vereador Vitão, ele retrata a classe trabalhadora, que é todos os dias invisibilizada no nosso país. Obrigada. Obrigado, Fernando. O próximo, vereador Cristiano, logo em seguida, vereador Ítalo. Presidente, eu também quero, assinar embaixo também esse projeto que vem do Executivo. E até, vereadora Fernanda, aproveitando a sua fala, é importante isso, destacar que os espaços públicos devem ser valorizados com essa arte. Eu fiz um ofício ano passado, que aí é só a população entender que não é projeto de lei, nem requerimento, é um ofício que a gente faz, pedindo que use o espaço público para essa, para a aplicação dessa arte de grafite. Eu até fiz, na época, eu lembro, com a morte da Marília Mendonça, eu pedi, né, se fosse possível, que alguém da iniciativa privada pintasse o viaduto ali embaixo, o vão do viaduto da Sônia Maria, que, inclusive, nós aprovamos um projeto de lei ano passado, que a senhora ajudou sobre manifestações culturais, e é um espaço lá amplo para isso, para fazer manifestações culturais, independente se é capoeira, apresentações, seja o que for. Então, o espaço é muito, muito cinza, né, vereadora Yara? O espaço em si é bruto. O viaduto é só cimento. Acho que se você pintar, fazer um grafite, uma coisa perfeita, acho que isso destaca a cidade. Porque quem passa, se você vai lá no YouTube, você vê os vídeos de Sorocaba, de turistas que vieram aqui, eles não destacam qualquer lugar, destacam onde chamou atenção. Locais tem um grafite, um patrimônio cultural, o antigo Fórum Velho. Eles não destacam qualquer, não vão destacar uma rua, uma avenida. Eles vão destacar onde de fato chamou atenção. E quando tem arte, isso aí fica marcado também. Era isso, presidente. O próximo inscrito, vereador Ito, por favor. Obrigado, senhor presidente. Queria aqui parabenizar o Poder Executivo pela iniciativa. A ideia também da vereadora Fernanda, eu acho que é muito sensacional, de poder usar esses espaços para o grafite, para a arte, claro que sem ideologia política, voltado ali em registrar passagens da cidade, arte, etc.
para não acontecer, por exemplo, que fizeram com o Palacete Chiquinho Scarpa, que desenharam um negócio escroto num prédio histórico, ou seja, já estragaram um prédio histórico e colocaram uma coisa obscena lá. Mas queria aqui falar um pouco do trabalho do Cobre, que eu acho sensacional, e a gente também tem vários grafiteiros aqui em Sorocaba que tem um trabalho impecável. Parabenizar o Colégio Ser pela iniciativa, né, que trouxe esse presente para a cidade de Sorocaba, que é um painel muito grande, muito bonito. Então, parabenizo aqui o Colégio Ser por ter dado esse presente para a cidade de Sorocaba e para o Poder Executivo Municipal estar reconhecendo esse presente, né, essa obra de arte maravilhosa, que vai ficar para todas as próximas gerações. E também registrar que o Cobra tem outros trabalhos artísticos aqui na cidade. Claro que numa escala menor, o mural lá do Colégio Ser é o maior, né, o mais grande. Mas, por exemplo, na padaria do Santa Rosália tem um prédio. Na padaria do Santa Rosália tem um mural lá, onde tem uma obra de arte do Cobra, né, retratando como seria o Santa Rosália no passado. Ali, ó, se não me engano, a fábrica do Santa Rosália. Então, uma arte muito bonita. Do Cobra, na padaria do Santa Rosália. Tem um mural lá, do Cobra. E eu acredito que tem outras obras de arte do Cobra por aqui. Então, eu fico muito feliz que o Poder Executivo está reconhecendo isso. E, ao mesmo tempo, também muito grato aí ao Colégio Ser, né, e todos esses empreendedores que trouxeram esses presentes, essas artes, para Sorocaba. E, ao mesmo tempo, também parabenizar a vereadora pela iniciativa de trazer esse debate, né, da gente valorizar também nossos artistas locais. Obrigado, presidente. Obrigado. Eu coloco encerrar a discussão. Eu coloco em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. O próximo projeto é o projeto de lei 438, ele recebeu uma emenda, ele sai de pauta. Conseguimos aí, com a ajuda dos senhores vereadores e vereadoras, conseguimos vencer nossa pauta hoje, doutor Hélio. E eu gostaria de convidar os líderes que possam usar a tribuna. Deixa eu pegar com o nosso secretário aqui, eu não sei como que está. Eu vou ver aqui como que está aqui o nosso... O primeiro inscrito, o vereador Fernando Dini, segundo, o Dylan, a terceira, Yara, o quarto, Fausto, foi o Cristiano, o Rodrigo e a Fernanda. Então, vereador Fernando Dini não está no momento. Vereador Dylan, por favor, usa a palavra como líder. Tá. Vereador Yara, então, por favor, usar como líder. Senhor presidente, eu estou procurando aqui no celular. Não foi? Perdeu. Senhor presidente, eu queria falar da escola. Nós temos no bairro do Itavovu, senhor presidente, uma escola que era construída num terreno da prefeitura, o prédio da prefeitura. Foi cedido, funcionou a escola estadual, estou procurando o nome aqui. Espero que o meu gabinete tenha trazido as fotos. Por favor, tenha as fotos para passar aqui. Eu não sei se nós vamos conseguir... A escola Salvador Ortega Fernandes, no bairro do Itavuvu. Quem é o vereador que conhece? Então, o prédio era da prefeitura, o terreno da prefeitura foi cedido à rede estadual de ensino, que deixou de ocupar o prédio onde tinha a escola de ensino fundamental. O vereador
Salatiel conhece, onde nós temos lá o Marco da cidade, triste Marco, que foi o Pelourinho. E ali é o primeiro Marco, o primeiro Marco onde deveria ter sido da fundação da cidade de Sorocaba, não aqui com a construção do Mosteiro de São Bento. Foi antes da construção do Mosteiro de São Bento. E as fotos que me mandaram, elas são assim... A escola está absolutamente invadida, depredada, até derrubaram paredes. E o Pelourinho, onde tem o marco, a placa de bronze, onde tem o marco da fundação da cidade de Sorocaba, está sendo arrancado, não conseguiram levar. Mas a escola está absolutamente destruída. Aquela mesma discussão do prédio do bairro do Iporanga, em que foi do Estado, passou para a prefeitura e a prefeitura abandonou. Mas o estado da escola, já... A prefeitura gastou mais uma nota para reconstruir um prédio que era, assim, uma belezinha, vereador Donizete. Estava perfeito quando era utilizado pela rede estadual de ensino como escola estadual. E agora, novamente, chegaram à conclusão que tem crianças, que são um número suficiente de crianças no bairro de Iporanga para que a escola seja reativada. E foi. No caso também, aquela região toda da Zona Norte está crescendo demais. Agora, o abandono do prédio, quase arrancaram o marco. Está torto, vereador. Não veio aqui o meu gabinete, não trouxe as fotos. Não sei se dá para... Aparece aqui, companheiro, se a gente mostrar. Se consegue? Consegue mostrar? Vou mostrar mais uma foto, por favor. Sim, eu vou mostrar uma foto da escola. A escola servindo para tudo. Por favor, esta foto. Vereadores, por favor, deem uma ideia do que era a antiga escola Salvador Ortega. Falei com a diretoria. Mais uma foto, por favor. O prédio é da prefeitura e o terreno é da prefeitura. Foi emprestado ao Estado. O Estado, a diretoria de ensino de Sorocaba, ela alega que já devolveu o prédio para a prefeitura. Eram três prédios do Iporanga. Do Iporanga, era um prédio que funcionava o Estado e devolveu para a prefeitura, foi abandonado, agora teve que ser refeito. A escola do Caguaçu e esta do bairro do Itavuvu, vereador Silvano. Ela está completamente destruída, pois não? Estamos em tratativa para que aquele espaço fosse o Museu do Tropeiro. Imagina! Não temos o Museu do Tropeirismo até agora na cidade. Nossos historiadores andam aí, para cima e para baixo, tendo seus acervos roubados, né, prejudicados. E a ideia era transformar ali no Museu do Tropeiro, no lugar que a cidade começou. Está destruído, vereador. Não, eu vi, é de chorar. O local é um local ótimo. Um espaço maravilhoso. Um minutinho só. Desculpa aí. É que eu estava aqui atendendo o vereador, está falando como líder, não? Senão nós vai virar a casinha dele. Mas eu considero o vereador Luiz Santos um líder, por isso Vossa Excelência se inscreve aqui, daí você. Considero ele um líder nessa casa. Quando eu estava conversando aqui, você foi rapidinho no gatilho. Então, vereador, senhor presidente, vereador Cláudio, e os vereadores da casa. Ontem debatia com o secretário Carrara, a prefeitura tem que reassumir o prédio, senão vai gastar ainda um recurso desnecessário para recuperar, senão a escola, inclusive, vai cair, porque ela já foi, quebraram paredes, roubaram tudo que tinha para roubar, furtaram tudo. Por favor, pode passar? Veja só, o tempo, Vossa Excelência, já... Não, só um minuto. Seja condescendente com essa vereadora. Não. Vamos descontar o tempo que o Luiz Santo falou, Vossa Excelência. É verdade. Viu só? Um jeitinho.
a prefeitura tem que assumir novamente o prédio, restabelecer o contrato que foi feito para que fosse repassado para o Estado, onde funcionou uma escola estadual, ensino fundamental, e agora o prédio simplesmente abandonado, ninguém é dono desta criança. Por favor, vereadores, por favor, vereador Vitão, vereador Luiz Santos. A escola está totalmente depredada, estão levando... Olha isso aqui. Que a prefeitura se comprometa a regularizar frente ao Estado e trazer o prédio de volta para nós, porque é nosso, é da prefeitura. O prédio, o terreno... Oi? Isto. É lá o marco da Fundação de Sorocaba. Não tem mais portão, não tem mais janelas. Muito obrigada, senhor presidente. Fica aqui um apelo que a prefeitura reassuma aquele espaço, põe a ordem na casa. E essa proposta que o vereador Luiz Santos fez, que ali fosse um museu, tem que ser protegido, né, vereador? Não ainda. Perfeito. O próximo é vereador Fausto, por favor. Vai usar como líder. É, Périx, por favor, Vossa Excelência tem. Bom dia, senhoras e senhores, vereadores, vereadoras, a quem me assiste pela televisão, bom dia. Presidente, eu estou usando o tempo de líder hoje, não é comum que eu o faça, primeiro porque eu não sou líder do partido, e para que eu consiga utilizar esse tempo de fala, vereador Hélio, o líder tem que se ausentar e o vice-líder assume, que é o que está acontecendo aqui agora. Por que eu estou falando isso? Porque para nós usarmos o tempo aqui no plenário, ele é regido por um regramento. Não é a qualquer momento que nós podemos utilizar da fala aqui a bel prazer, ou pelo menos não deveria, né, presidente? Eu estou fazendo essa introdução porque hoje eu fui questionado pela Cida Muniz ali da Jovem Pan, uma pergunta que me fez pensar bastante. Ela perguntou assim: Péricles, você anda muito calado na sessão, você anda muito quieto. Será que a outra legislatura era mais favorável para debater? E eu respondi para ela assim, falei: Cida, infelizmente, nós não estamos tendo espaço para discussões realmente oportunas para a cidade. Infelizmente, essa legislatura está carregando muita discussão ideológica. Você começa uma sessão aqui. Hoje, presidente, a única discussão, entre aspas, que teve foi num projeto de honraria. A única vez que os vereadores usaram da palavra para justificar o voto, que deveria ser justificativa do voto, e ficaram se prolongando muito, foi numa honraria. Não foi num projeto importante para a cidade. Não foi, não é nem um pouco importante, vereador Luiz Santos. Não tem relevância para a cidade. Não tem relevância para a cidade. Enquanto eu falo, ele vai se retirando. Mas o que eu quero trazer reflexão? Que essa legislatura realmente ela está evasiva de suas funções. Nós não estamos discutindo os projetos que realmente devem ou deveriam ser discutidos de fato, que levam alguma propositura real para a população. E isso me fez refletir.
até agradeço mais uma vez a Cida pelo questionamento. Eu falei, não, não tenho falado porque não entro nessas discussões ideológicas. Depois eu desconto o tempo, Vossa Excelência, só até para colaborar. Por favor, para colaborar um pouquinho. Meu tempo só um minutinho, presidente. O ano passado nós aprovamos mais projetos do que 2019, 2020 junto. É, nome de rua... É, não sei. Presidente, é isso que eu estou falando, presidente. Número de leis não é qualidade legislativa, presidente. Número de leis não é qualidade legislativa. Se nós continuarmos nesse ritmo aqui, nós fizemos uma conta por baixo, 10 projetos de lei por sessão vai dar 400 projetos de leis no ano. Ou melhor, 400 leis. Precisa disso tudo? A gente tem 12 mil leis, mais de 12 mil leis em Sorocaba. Recentemente revogamos o salário esposa. O vereador Ítalo está trabalhando num revogaço, tentando trabalhar, porque também não dá conta sozinho. Enquanto as discussões ficam ideológicas. Projeto de lei, número de projeto de lei, não é qualidade legislativa. Eu vou bater nessa tecla o resto da minha vida. Projetos inconstitucionais, vereador Hélio,